passe para Romário, que faz o gol. Vasco 2 a 0. A tarde era de Romário, mais uma vez ele recebe o cruzamento de Mauricinho, domina com calma, toca com categoria do artilheiro da primeira rodada. Vasco 3, Portuguesa 1. Gersino, em grande estreia, fez uma jogada de linha de fundo e deixou tão fácil que Romário perdeu na primeira vez, mas fez na segunda. Vasco 4, Portuguesa 2. Vai ao subúrbio e começa ganhando do Bom Sucesso com o gol de Romário. 1 a 0. Heitor e Gersin se prepararam para bater a falta. Heitor foi quem correu para cobrar. Chutou forte no meio do gol. Flávio bateu, deixou escapar para Romário fazer esse gol aí. Que ele foi comemorar lá junto da torcida. O quinto gol de Romário no campeonato. O gol do Vasco saiu logo no início do segundo tempo. Luiz Carlos lançou Romário, que pegou de canhota e jogou no fundo das redes. Depois foi... Agora, 6 minutos, veio a jogada do gol. Deni cortou mal, Romário tomou a bola, investiu, tabelou com Roberto, que o deixou frente a frente com Paulo Sérgio. E aí ele fez o 7º gol no campeonato. Belo gol, artilheiro Romário. Silvinho, Roberto e Romário atacam pela esquerda. Fim da jogada. Silvinho acha Romário quase dentro do gol. Romário entra com bola e tudo. 8º gol dele no campeonato. É o líder dos artilheiros. Depois, o primeiro resultado da ida aos capuchinhos. Romário, Vasco 2 a 0. 6, Romário outra vez. Vasco 3 a 0. Deitou e rolou. Aos 41 minutos, Romário fez o 6º, o 10º dele no campeonato. Vasco 6 a 1. Aí o 2º. Romário recebe livre, a defesa do Goitacazes havia parado pedindo impedimento e Romário só tocou na saída do goleiro. Olha a repetição. Romário recebendo e fazendo Vasco 2 a 0. 5º gol. A falta, Roberto recebe e toca para a entrada de Romário. Romário chuta de esquerda no cantinho. A repetição do passe de Roberto e do gol de Romário. Vasco 5 a 0. Em São Januário, Vasco e Portuguesa fizeram um jogo de compadres, mas o Vasco não deu colher de chá, não. Romário 1 a 0. Mauricinho cruzou e Romário também usou a cabeça. Vasco 3 a 0. Roberto lançou Romário, que fez mais um para o Vasco. 5 a 1, olha aí. Romário, mais um, artilheiro da tarde, com 4 gols. Vasco, 6 a 1. O Vasco recebeu o Campo Grande e com esse chute de virada de Romário fez 1 a 0. Agora Roberto lança Romário pelo meio, que espera a saída do goleiro Jorge para tocar no cantinho. Vasco 2 a 0. O 2º cruzamento vem da direita. Romário, artilheiro do campeonato carioca, só tocou. Final, Vasco 2, Olaria 0. Bateu a falta, o Roberto, os zagueiros subiram com o Roberto, acho que ele deu, a bola bateu no joelho do Roberto, sobrou pra mim e eu emendei de esquerda. Vasco 1, Flamengo 0. Funcionar. Primeiro, a trave salvou. Depois, o contra-ataque do Vasco funcionou. O Mauricinho veio puxando a bola, o zagueiro deu combate nele. Eu já estava entrando pela esquerda no facão. Só tinha a felicidade de tocar para o fundo da rede. Roberto, que foi ao fundo e cruzou.
Romário chegou antes de Marinho e cabeceou com estilo. Gol. Vasco 1, Botafogo 0. Gol do Vasco! Gol com gol e tentou partir. Vacilou. José Nilton ficou com a bola e lançou Romário, fazendo facão para o meio. Ele tirou o beck, também o goleiro, e tocou para o gol. Vasco funcionar. Primeiro, a trave salvou. Depois, o contra-ataque do Vasco funcionou. O Maurício veio puxando a bola, o zagueiro deu combate nele. Eu já estava entrando pela esquerda no facão. Só tinha a felicidade de tocar para o fundo da rede. Roberto, que foi ao fundo e cruzou. Romário chegou antes de Marinho e cabeceou com estilo. Gol. Vasco 1, Botafogo 0. Gol do Vasco! Gol com um gol e tentou partir. Vacilou. José Nilton ficou com a bola e lançou Romário, fazendo facão para o meio. Ele tirou o beck, também o goleiro, e tocou para o gol. Vasco 2, Botafogo 1. Romário, artilheiro da Taça Guanabara com 14 gols em 11 jogos. Roberto cruzou da direita, a bola resvalou no zagueiro e Romário aumentou para 15 o número de gols marcados por ele no campeonato. O intervalo mais positivo do campeonato. O artilheiro Romário fez o 16º gol dele. Vasco 1 a 0. Ele, sempre ele. Romário 1 a 0 Vasco. Mas gol e Romário combinam e combinam muito. E aí, Vasco 1 a 0. Com o primeiro gol, veio a descontração. Capaz de fazer Romário marcar este belo gol de cabeça. Intervalo entre Vasco. O Vasco no ataque, cruzamento na esquerda, cabeçada certeira de Roberto para os pés de Romário, que completou o final. Mesquita 0, Vasco 1. Confira aí. Com Romário, ainda no primeiro tempo. Lançamento de Gercinho na medida para Romário, que invadiu a área e tocou na saída do goleiro. Vasco 6, Operário 0. Apesar do resultado, o Vasco ainda depende do jogo contra o Piauí e do resultado dos adversários. Passando a toda hora pela direita, Paulo Roberto alcançou a linha de fundo e cruzou como um ponta autêntico. Romário dominou, Vasco 1 a 0, aos 14 minutos. Mesmo impossível, insistiu e foi logo fazer o terceiro. Um golaço. Romário fez um carnaval na defesa do Sobradinho, enganou o goleiro Bocaiúva e marcou bonito. Repare só: Vasco 3, Sobradinho 1. Dois jogos nesta noite. Um deles foi em São Januário, Vasco e Nacional de Manaus, pelo Grupo L. O Vasco jogando no ataque marcou aos 22 do primeiro tempo. Veja aí o lançamento de primeiro tempo. Veja aí o lançamento de Paulo Roberto e Romário de cabeça fez 1 a 0 Vasco. Vamos ver de novo esse gol do Vasco da Gama aí. Olha aí, repare, Romário no meio da zaga. Tocou bonito e cobrindo o goleiro Pavão. É, mas no final o Vasco espantou a zebra, tava um sufoco. Olha o Santos, fez tudo certo pela direita, cruza lá para a esquerda, aí quem chega? Rapidinho, sempre esperto, Romário. Vamos ver de novo, olha, teve realmente méritos o Santos e o Romário também, sempre esperto. Final Vasco da Gama 2, Nacional 1. Vasco Nacional tem 6 pontos ganhos do Grupo L. Aí Romário fez uma boa jogada, fugiu pela esquerda. Veja, enganou os dois zagueiros com um toque, bateu firme e Vasco 2 a 1. Chegou ao empate nesse lançamento de Paulo Roberto, que Romário colocou de cabeça. Um golaço. Final Rio Branco. Você vai ver agora. É o Romário, de contrato novo e tudo mais. Renovou ontem, tá jogando aí, ó. Veja que belo toque de Romário sobre o goleiro do Ceará. Vale a pena ver de novo esse gol do Romário também, hein? Goleirão do Ceará ficou vendidão nesse lance aí. Vamos em frente, Vasco e Olaria, 1-0 para o Vasco, gol de Romário. A narração do Januário de Oliveira. Romário! Na medida, Mauricinho cobra o corner na cabeça de Romário, ele desviou, bateu na trave, entrou. Romário, número 11, fez o primeiro do Vasco no campeonato e sabe que é disso. Thank you.
Algumas coisas não mudam nunca, não é? Como Romário fazendo gols. A rede do estádio não era confiável, não. Romário chutou, furou a rede. Xiii, confusão. Do Vasco surgiu o gol. Romário, em posição duvidosa, fez 1 a 0. Tire a dúvida você mesmo. Elevando, logo a 2 minutos. Ele disparou do meio de campo e tocou por cima do goleiro Jorge Lourenço. Foi o 8º gol de Romário no campeonato. E como quem não faz, leva... O Botafogo levou. Romário, outra vez. Roberto tocou para Mauricinho, que foi no fundo e deu para trás. Ele, sempre Romário, tocou para o gol. Nesse gol, Romário se igualou a Roberto. Cada um tem agora 9 gols no campeonato. Roberto cabeceou. O goleiro espalmou. Mas a bola caiu nos pés de Romário. E aí, Vasco 2 a 0. De bola para Romário. Vasco 4, Cabo Friense 0. Carlos deixou quem na frente do gol? Isso mesmo, Romário. Rapidinho, rapidinho, invadiu, fez. Vasco 4 a 0. O goleirão do Mesquita já no finalzinho, Mauricinho, ele acaba me driblando, hein? Cruza meia altura e quem é que tava lá? Ele mesmo, Romário. 6º gol do Vasco, 13º de Romário, o artilheiro do Campeonato Carioca. Agora na Bahia, Fonte Nova, Bahia e Vasco, tabelinha na entrada da área, Roberto toca para Romário, Romário faz, Vasco 1 a 0, você vai acompanhar todo o lance, tá aí, olha o Romário com ela, olha o chute, olha o gol. E olha, o jogo continua então, no segundo tempo, com o juiz João Massoneto, Romário recebe e faz o 2º gol do Vasco, 2 a 0 pro Vascão. Agora Roberto toca, Luiz Carlos deixa para Romário, que avança sozinho, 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 livre, olha só. O zagueirão não deu, não teve para ele, o goleirão também. Romário, final, Vasco 3, Bahia 0. Aí vem o Vasco de novo, Donato tocou bem para Osvaldo, melhor para Romário, olha o segundo, bateu. Gol! Romário! Aos 21 minutos do primeiro tempo, recebeu bem de Osvaldo. Soltou a bomba de direita, não deu para Valdir, o Vasco vai à frente de novo. Romário, 2 para o Vasco, 1 para o Corinthians. Guimar tocou errado, o Vasco recupera, vai tentar ligar o contra-ataque, o lançamento é para Vivinha, a posição é boa. Precisa, perfeita, vai-se embora o Vasco. Romário na área, capricho, cruzamento, olha o gol. Gol! Romário! 2 minutos em cima da pinta no segundo tempo, escapuliu Vivinho, meteu na área, Romário fechou, tocou de esquerda na bola e partiu para o abraço. Vai ser difícil segurar, Luiz Carlos parte com ela, olhou a melhor opção, faz o cruzamento para Zé Sérgio, bota na frente, saiu Valdir, ele faz a finta, toca para trás, Romário, gol! Golaço do Vasco! Aos 17, eu dizia, vai ser difícil segurar, Romário fez, 4 a 1. Zé Sérgio, dono da grande jogada, driblou o goleiro, tocou para Romário, ele deixou no gol e partiu para o abraço. O terceiro de Romário, 4 a 1, Vasco em cima do Corinthians. Cobrança de Mazinho. Olha a subida ali do Vasco, Moroni tentou, cabeçada! Gol! Romário para o Vasco da Gama. Schlapp pequenininho, mas é gol do Vasco na marca de 32 minutos neste primeiro tempo. Vasco 1, Romário. Giovani lança para Romário que de primeira por cobertura faz Vasco 3 a 1. Giovani lança para Romário que de primeira por cobertura faz Vasco 3 a 1. É o 6º gol do artilheiro Romário. Lira...
minutos depois, Paulinho cabeceou para a boa defesa de Acácio. Aos 12, Criciúma chutou de primeira. O primeiro chute a gol do Vasco foi este aí de Giovani. Eram 18 minutos. Na segunda vez que o Vasco foi ao ataque, marcou o primeiro gol do jogo. Zé do Carmo tocou para Vivinho, ele foi até a linha de fundo e cruzou na medida para Romário meter a cabeça. Vasco 1 a 0. Mesmo em desvantagem, o Botafogo continuou pressionando, mas esbarrava sempre na segurança do goleiro Acácio. Aos 44 minutos, o lance mais discutido da partida. Bismarck lançou Romário totalmente impedido. O centroavante do Vasco só teve o trabalho de chutar forte. Vasco 2 a 0. Enquanto os jogadores do Vasco comemoravam, os do Botafogo reclamavam do bandeirinha Everaldo Almeida, que não marcou o impedimento. Todo mundo viu, pô. O futebol é pra outro, não é pra bicho. Passa um... Pô, tô rebolando no meio do, na linha da lateral, pô. Não dá nem pra conversar com um homem desse. Tu trabalhar com um homem desse marcando o jogo é maluco. O descontrole emocional do Botafogo e passou a dominar a partida. As chances de gol surgiam uma atrás da outra. Aos 18 minutos, Giovani lançou Romário. Ele se livrou do goleiro Jorge Lourenço e marcou o terceiro gol do Vasco. E o décimo gol dele na Taça Guanabara. Romário agora é o artilheiro isolado do Campeonato Carioca. Dois minutos depois, corre com ele, a bola atrasada, chegou Romário, driblou o goleiro, e agora vai marcar, de cabeça entrou! Gol! Do Vasco da Gama! Romário! Camisa número 11, aos 15 e 15. Lê, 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 oh. Lê, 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 a Com Bad Boy no seu time. Já pode comemorar. Somos Bad Boys, isso não tem nada a ver. Cante com a gente esse rap que você vai aprender. Lê, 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 oh. Lê, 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 a Com Bad Boy no seu time. Já pode comemorar. Somos Bad Boys, isso não tem nada a ver. Cante com a gente esse rap que você vai aprender. Esse é o recado dessa dupla Bad Boy. Eu saí do Jacarezinho, eu saí lá de Niterói. Romário e Edmundo pede a paz para a nação. Caí com a violência e não arrume confusão. Caí, mundo. Mas não podia faltar o gol dele. Romário recebe livre e faz o quarto do Vasco. Amaral. Bola mal passada, não está impedido, não. Lá vai Edmundo na cara do gol. Romário bateu. Gol do Vasco! O Edmundo foi com ele e largou Romário. Que presente! Primeiro gol nesse Mundial do Romário! 1 a 0 Vasco. Olha só o que fez o Gary. Atrasou a bola pro Edmundo. Bola pro Romário. Veja só, a bola está com o nosso Jorginho. Cruzamento do lado de cá pro Romário. Veio atrás, chegou, ganhou. Vai fazer o segundo. Gol! Que ele fez, ele foi, tirou o goleiro da jogada e botou lá dentro do Vasco do Brasil, 2 para o Vasco, 0 para o Manchester. O Vasco, Donizete, Romário, vão ver, Romário, vão, faz, bateu, gol!
passada de perna sobre a bola dupla de zaga, que o Donizete foi um grande coadjuvante. Ele puxou o zagueiro, olha lá, ele puxou o zagueiro. E aí o Romário fez o que ele sabe fazer, no canto direito. Felipe começa a jogada do gol 700 de Romário. 1 a 0 Vasco. Erro, porra! Calma, calma, nós temos que ter calma na jogada. Galeano não tem calma. Faz pênalti em Donizete. Romário. 9 gols em 8 jogos desde que voltou ao Vasco. De novo Romário, 2 a 0. Confirmar o juiz também, Romário, condição legal, pintou o segundo do Vasco, Romário cara a cara, bateu, gol, é do Vasco, Romário de novo. No momento que eu vê-lo, eu vou lá apertar a mão dele, porque é um amigo que eu fiz no futebol. A troca de elogios é recíproca. Para quem gosta de futebol de grande nível, de grande qualidade, é sempre bom jogar com o Romário contra ou a favor. Uma placa para Romário, pelos 700 gols na carreira. Aliás, 703. Não, 704, porque um passe como esse de Felipe não fica assim. Se o drible é imprevisível, a conclusão não é. Matador e ecológico. Ele pede menos poluição para o Rio. Quinto gol de Romário, um dos artilheiros do Rio-São Paulo. Satisfeito? Para o segundo tempo a gente tem que melhorar, porque realmente o Vasco não fez um bom primeiro tempo. Romário acertou um chute forte na cobrança de falta e empatou para o Vasco. Também o adeus do Fluminense ao torneio Rio-São Paulo. O Vasco está classificado, graças ao capitão Romário. Feliz por isso, porque os gols têm sido gols importantes que ajudaram o Vasco agora nessa classificação para a próxima fase. Eu com muita fé e continuar, se Deus quiser, desse jeito, para continuar ajudando. Na defesa, Marquinhos mostrou que tem sorte. A trave o salvou de um gol contra na estreia. Azar mesmo ele teve ao receber uma tarefa impossível. Ninguém segura Romário o tempo todo. Luiz Cláudio também, Luiz Cláudio atrapalhou Gilberto, jogou no Romário de esquerda. Gol! Para Marquinhos, o domingo até que não acabou mal. Um empate e um elogio para pôr no quadro. É um grande zagueiro, com certeza no futuro aí, o Corinthians vai poder aproveitá-lo bastante. Não, assim você deixou o senhor, né, Romário? Não teve jeito para ele, né? Um minuto depois, Evair puxou Valber. Outro pênalti para o Vasco. Romário bateu no mesmo canto, mas Rogério não chegou a tempo. Final, Vasco 3, São Paulo 0. Os dois times voltam a se enfrentar na quarta-feira. Romário vai cobrar e Rogério erra o canto. Para compensar, é o 11º dele no Rio-São Paulo. A virada é de Romário, mas a festa não muda de dono. A vitória, com certeza, é dedicada ao Mauro pelo grande profissional que ele foi, é e será. Mauro, valeu pelo jogo do Vasco, vamos ganhar esse campeonato, hein? Obrigado, parabéns pra você, hein? Alex Oliveira chutou de longe, o goleiro Marcos falhou e Romário empatou 1-1. Pelo Campeonato Carioca, Vasco e Americano em São Januário, Romário recebeu na área, deu um corte no zagueiro e tocou no canto. Um golaço, Vasco 1, Americano 0. Romário foi derrubado dentro da área, pênalti que ele mesmo cobrou com categoria. Vasco 2 a 0. Segundo tempo, Romário impedido, recebeu de Felipe e fez mais um. O terceiro dele, Vasco 3 a 0. Romário dele, Vasco 3 a 0. Romário levantou a bola na cabeça de Edmundo, que fez o quarto do Vasco. De novo Romário, ele partiu da intermediária, driblou até o goleiro e marcou o quarto dele no jogo. Mais um golaço. Vasco 5 a 0. O cenário ideal para o puro sangue. Romário empata. Romário vira o jogo.
Segundo tempo, e lá vem ele, galopando de novo. Romário marca o terceiro e já é o artilheiro do estadual com 7 gols. Edmundo tenta fazer o dele, manda para fora. Até que Pedrinho faz um lançamento perfeito e Edmundo fecha a goleada. Fica com 6 gols no campeonato, é o vice-artilheiro. E eles cruzam a faixa final. Vasco 4, Olaria 1. É isso aí, agora a corte está toda feliz. O rei, o príncipe e o bobo. Do rei, o príncipe e o bobo. Então surge mais um personagem no reino vascaíno. Pelo meio, Pedrinho, pro Romário. Que lance, chutou o Romário. Gol! Érica no Maracanã. No escanteio batido por Pedrinho, Romário fez. Vasco 1 a 0. Pedrinho invadiu a área e sofreu pênalti. Romário bateu e aumentou o Vasco 3 a 0. Nasa apertando na marcação, escorregou o jogador do Cabo Frio, deu certo, Nasa recuperou, tocou no meio pro Romário, partiu para cima, dominou, tá dentro da área, pode marcar, bateu. Fugida do Carioca. Miranda, que foi até ali, ó, junto do alambrado, pediu que a torcida pare com os fogos. Romário ajeitou de novo, pé direito. Gol! Romário! É do Vasco! Marcando o 5º gol do Vasco aqui em São Januário. Aos 34 minutos, tá aí o Romário, bateu, vem pé direito na bola no canto esquerdo do goleiro Enio, que nada pôde fazer, ficou parado, bola rasteira, Romário, desce. Tem um levantamento na cobrança do escanteio, o Kleber vai saindo, bola sobrou no Romário, bateu, gol! Ataque do Vasco, a cobrança do Paulo Miranda, o Kleber saiu, não achou, o Romário fica sem ângulo, com 2 jogadores dentro do gol, olha só, ele consegue a finalização no limite, na gaveta para balançar a rede e virar o jogo, gol com a marca do talento. Aí Romário e Fabão, Romário ganhou, Romário, Fabão, pênalti, agora está apontado o pênalti. De Fabão sobre o Romário, aí o Romário, de novo, quando parece que não está ligado no jogo, ele recebe a bola. Com muita velocidade ganhou do Fabão 2 vezes. Na segunda, o Biraci Damasio está apontando pênalti para o Vasco da 14º. 2 a 1 para o Vasco, Romário para a bola, bateu, gol do Vasco! Vai se aproximando do título da Taça Guanabara. 14º gol de Romário no campeonato. Kleber do lado esquerdo, bola para o canto direito. Festa da torcida do Vasco e o grito de Ecan. O Fausto Silva comanda as atrações da pesada do Domingão do Faustão. Veja o Pedrinho, bola para o Romário, que bola. Olha o Romário, emendou. Terceiro dele, Pedrinho, que passe para Romário. Aí a marcação do Fabão, levou para o pé direito. Escolhe o canto.
terceiro de Romário, quarto do Vasco, 4-1 no placar. Antes do jogo contra a Ponte Preta, a torcida vascaína pede pela convocação do príncipe Romário para a seleção brasileira. Wanderlei, vou te emprestar o óculos para você enxergar que o Romário é seleção. Prejuízo. Aos 17, Alex Oliveira chuta forte e quase marca. 3 minutos depois, Baixinho recebe cruzamento de Alex Oliveira e empata a partida. Aos 36, Fabiano ainda perde. Em Campos, o americano recebe o Vasco. Donizete faz pênalti em Viola. Romário cobra. Vasco 1 a 0. 16º gol dele no campeonato. Essas 9 horas. Veja o Romário. Jogou para o Gilberto. A bola sobrou o Romário. A chance de Romário. Gol! Todas as mães do Brasil, o sorriso de Dona Lita, a comemoração de Romário, é o 17º dele no campeonato estadual. A jogada começou com ele, aí levou um pouco de sorte, e todo grande artilheiro tem que ter sorte. Estava no lugar certo, recebeu, ajeitou e mandou para o fundo da rede. Dona Lita, Daniele Favato, esposa do Romário. E também a Danielinha, a Daniele Filho. Preparo físico. Só tô fazendo um exame com você. Olha o passe para o Romário, longo aí. Romário, a chance de mais um! Gol! De Daniele Favato, de Danielinha, que é a filha. O Vasco vence o Bangu, mas Romário pode ficar fora da seleção brasileira. O sonho. Romário está há 4 dias de voltar à seleção. O pesadelo. Romário está há 4 dias de não voltar à seleção. 30 minutos depois de fazer Vasco 1, Bangu 0, ele cai. O Vasco estava com fome de gol. Viola carimba o travessão. No rebote, Romário manda para o fundo da rede. Apesar... Para o Cruzeiro... Lançamento para o Romário, domina o Baixinho, ajeitou 2 vezes com a cabeça, Romário tenta, olha o gol! Gol! É do Vasco! Romário! Brigou muito pela posse da bola, Romário faz, Vasco 2, Cruzeiro 0. Juninho pernambucano, Romário carioca, Viola paulista. E de novo Romário. A combinação da primeira vitória do Vasco na Copa João Avelange. E o goleiro garante o placar no primeiro tempo. O Baixinho ainda não chutou, mas promete agradar ao fã. Tem que tentar fazer gol para retribuir o carinho. Não demora muito na primeira chance. Lá está ele para fazer o 3º gol no campeonato. 1-1. Selecionáveis em campo. Para deter a rapidez de Juninho Paulista, só apelando. Para deter o oportunismo de Romário, não tem apelação. É, sobrou para ele, ele faz. A gente tem que estar atento, tem que estar ligado. Então se liga aí. Lá vem Juninho Paulista, derrubado por Fabinho. Pênalti. Lá vai Romário, outra vez no caminho do goleiro Adriano. Não perdoa. Não. Salvou aqui, vai salvar na seleção também, Romário? Eu fui convocado para isso, né? O pensamento é esse, a minha intenção é chegar à Olimpíada. Começou a convencer o Vanderlei hoje aqui. Espero que sim. Viola, Juninho. Cava Romário, la Viola. Amélie arriba de cabeza, Romário. Gol, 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 gol. Gol!
Sousa Faria vuelve a anotar. Siempre oportunista. De derecha, inatajable. Confusión en la defensa de San Lorenzo. Romario no perdona. 1-0 Vasco. Y es un golazo para verlo así. Un cierre de Ameli que le va a quedar directo en el botín derecho a Romario. Y de ahí no perdona el Chapulín. Desde la media luna la empalmó en forma perfecta para superar la tajada de Campagnolo. Una pelota que llevaba una curva. Impresionante cómo le pegó. Qué oportunista, qué jugador. Inmejorable, sí. Porque 43 goles en 42 partidos con esta camiseta, Eduardo. ¿De cuántos jugadores puedes decir algo semejante? Yo creo que no. Aparte de otra cosa, que en ningún momento se cayó anímicamente después del penal. Mario también viola. Porto Carrera marcando toda velocidad. Sigue Juninho. Toca el medio, puede ser el segundo. Campagnolo rebota en un defensor. Ahí está Romario. ¡Gol! ¡Gol! De Vasco da Gama. Una vez más, el pitufo Romario. A los 44 de este primer tiempo. Romario 2, San Lorenzo 0. Y eso querrá un penal, porque si no serían 3-0. Ahí estaba Romario. Es impresionante. ¿Cómo define? De primera, cayéndose, acomoda el cuerpo en una forma perfecta y después empalma la pelota. De primera, para no dar chance a una defensa rival que se acomode. Hay que remarcar también el mérito de Leonardo Enrique, que le da el pase ahí, el número 15. Al pie de Romario, de sobrepique. Qué golazo también, qué definición. Que lo dejase un segundo solo, aparte no está tan solo. Hay dos jugadores en frente. Por meio, aparece Juninho Paulista ali por perto. Bola mais à frente para Viola. Agora o lançamento tem condições. Romário pintou o gol do Vasco. Levou a marcação do Berber. Pintou o gol. Gol do Vasco. Romário, camisa número 1. Vasco em São Januário, faz Vasco da Gama 1, Peñarol 0, e lançamento do Viola para o Romário. Ele dominou em condições, driblou o goleiro Berbia e de perna direita empurrou para o fundo do gol para abrir o placar. Vasco da Gama 1, Peñarol 0, sempre ele, sempre Romário, com a tranquilidade, com a habilidade. Olha o Vasco, a bola tocada para o Juninho, limpou, bateu para o meio para o Romário, tocou, é gol! Gol! Do Vasco! Romário! Vem fechado pelo meio, corta o jogador do Fluminense, marcou pênalti. Lá vai Romário, bateu, é gol! Tempo, de novo ele, Romário, que agora é derrubado na área, pênalti, quem cobra? Ele mesmo, e é mais um gol do Vasco, 2-0. Juninho Paulista rouba a bola e lá está ele mais uma vez, Romário, é o décimo gol dele no Brasileirão, já é o vice-artilheiro, te cuida Dil, te cuida Landelon, Vasco. Friozinho de Caxias do Sul, Juninho Paulista dá um presente e Romário faz 1-0 para o time carioca. Mas Romário está lá para fazer a diferença, ele recebe ótimo passe de Clebson, invade a área, dá um toquinho daqueles e marca o 12º gol dele neste Brasileiro. Te cuida, Dil. Olha o baixinho chegando. Final, Vasco 2, Juventude 1. No segundo tempo, lá está ele, Romário, fazendo a boa e velha jogadinha pelo lado esquerdo da área, enganando todo mundo e dando aquele toquinho na saída do goleiro. No Brasil ou na Argentina, ele continua repetindo os truques. E os adversários continuam caindo nas armadilhas do baixinho. Final, Vasco 2, São Lourenço 0. Em ação, com ela em campo, parece fácil. 3 minutos de jogo, cruzamento preciso de Juninho pernambucano. Voleio, golaço dele. O gol de número 61 de Romário esse ano, ele iguala a marca de 1997, a melhor temporada da carreira dele. Mas... Célio Silva se enrola. O baixinho dá o bote e marca o seu gol de número 62 na temporada. Um recorde pessoal. Time de Brasília podem até não ser balé, mas são um espetáculo.
Só que é a arte de Romário a mais bela. O futebol que não tem medo de inventar novos passos. O futebol leve, que parece fácil, que leva ao clímax do espetáculo. Que deixa a plateia feliz. O Vasco vence o Gama por 1 a 0 em mais um show de Romário. As luzes se apagam, o balé termina, mas a plateia não precisa ficar chateada. Esse espetáculo vai continuar em cartaz. Eu espero que seja isso que realmente o nosso novo treinador esteja esperando, que o meu objetivo hoje é sempre dar o máximo dentro de campo, com as camisas que eu jogo no Vasco e logo em seguida com a seleção brasileira. Todos nós esperamos, Romário. Todos nós esperamos. Agora bom ataque do Vasco, é só acertar Juninho. Juninho Paulista lançando, a chegada do Juninho Pernambucano, cruzamento para a área, Romário! Gol! Do Vasco dele, Romário! Numa jogada toda ela iniciada pela direita. Agora, a bola deixada para o Romário foi de cinema. O Clebson entregou com açúcar aí, o goleador só rolou para o barbante. Palmeiras e Atlético, jogo de volta terça-feira em Belo Horizonte. Boa bola do Juninho para o Euler. O Romário está dentro da área, o Euler viu, cruzou, olha o Romário! Aproveita o cruzamento de Euler, bate com o lado de fora do pé direito de primeira, como precisava ser nessa hora. Ela ainda toca na trave e vai caprichosamente lá para o outro lado do gol do Emerson. Bola na rede para o Vasco da Gama. Se os primeiros 7 minutos foram do Bahia, de lá para cá o Vasco foi ao ataque e consegue um empate. Jogada. Romário cara a cara com o goleiro. É covardia. Vasco 2 e querendo mais. E na hora que o time mais precisa, até o sol é um detalhe para o artilheiro definir a partida. Num dia em que o Rio chega a registrar mais de 30 graus, num dia em que dois jogadores do Paraná pedem para sair de cansaço, num dia em que o Vasco completa uma maratona de 5 jogos em 12 dias e Juninho é substituído com dores musculares, muito cansado, Romário, 34 anos, é a sabedoria. A partir da metade do segundo tempo, quando a sombra toma conta de boa parte do gramado, olha o Romário aí. A jogada rolando aqui no sol e olha o baixinho ali em cima, na sombra, curtindo momentos de ponta direita. Não que ele não tenha vindo pro sol, veio, buscou o jogo, jogou bonito, mas os momentos na sombra poupam o craque. E da sombra ele sai para decidir a partida. Romba a bola e sofre pênalti. E aí sim, vai pro sol para a cobrança perfeita. Vasco 3, Paraná 1. É, a gente que tem uma idade um pouco mais do que os outros, a gente tem que preocupar com energia, né? Duro pra decisão em São Paulo, lá vai Juninho. Puxou pra trás, pra Pedrinho, botou pro meio, ajeitou, Romário deixou sozinho. Segundo tempo, deixar o baixinho sozinho, amigo. Aí é o ofício dele. O ofício do Romário é fazer gols. No primeiro tempo, Galvão, nós falamos que o Romário estava muito isolado, precisava encostar um pouco mais o Juninho e o Pedrinho. O gol do Romário foi justamente assim, bola com o Juninho, meteu no Pedrinho, o Pedrinho enxergou o Romário do outro lado maravilhosamente bem. Então o Romário, pela primeira vez no jogo, teve assistência de dois jogadores talentosos, Juninho e Pedrinho. E aí, quando chega na frente, você falou bem, não tem e não perdoa. E com esse gol, o Romário iguala Roberto Dinamite e passa a ser o maior artilheiro do Vasco num só ano, 61 gols.
Chegou o Vasco! Pênalti. Penalidade máxima, agora marcou! Corretíssimo, pênalti cometido pelo Fernando. Jogadores do Palmeiras não reclamam. Juninho embora sozinho para dentro do gol. Bom momento, e o jogo vai ser outro, hein? Se fizer o jogo é outro, Romário. Gol do Vasco! Cobrando com perfeição, faz o primeiro aqui no Parque Antártica. 3 a 1. Vai levando velocidade, Juninho. Boa finta do Juninho, ficou de frente na área. Ele de novo na passagem. Penalidade máxima apontada pelo Márcio em cima do Juninho. De novo, Vasco está chegando perto do Palmeiras. Pode se aproximar no marcador. 3 para o Palmeiras, 1 para o Vasco. Romário, gol do Vasco da Gama. Encosta no marcador. Perdia por 3 a 0. Romário fez 2 de pênalti. 3 a 2 agora no Parque Antártico. 2 agora no Parque Antártico. Está aí, foi buscar o gol, se movimentou, a entrada do Viola deu outro ritmo. E está de parabéns, tá? O resultado perfeito. O Palmeiras, no segundo tempo, praticamente não fez nada. E o Vasco vem. Vai lá para dentro da grande área. Olha a jogada, vai bater pro gol. Olha a chance. Gol! História na chegada, olha o Romário, botou lá dentro, 4 para o Vasco, 3 para o Palmeiras, com a mão no título, Vasco da Gama com 10 jogadores, memorável jogo aqui de Parque Antártica, termina o Vasco, é campeão da Mercosul. Vitória gigantesca do Vasco da Gama! Curta realmente o torcedor do Vasco! Vasco, campeão da Mercosul em pleno Parque Antártica! Festa do Vasco! E abraça-se a Romário, que está abraçado aqui também com o Clebson. Que é isso, hein, Romário? Acabou essa cena, né? Desculpe pelos palavrões aí, a divulgação. Mas no fundo, se vocês forem ver assim, analisar com tranquilidade, o Vasco foi campeão porque mereceu. O Vasco passou por uns momentos difíceis. E agora nessa final, houve um momento mais difícil desse ano, mas a gente em 45 minutos suportar isso, conseguiu um resultado. Dedico isso a todo o nosso povo brasileiro, principalmente a nossas crianças bastante carentes. Eu espero que as pessoas olhem um pouco para essas crianças, que elas possam ter um Natal melhor, muitos presentes, menos fome. E mais fé e uma cultura melhor para onde eu faço que terminou o primeiro tempo. Aí então, Romário e a sua mensagem. Pousou no aeroporto Santos Dumont pouco depois das 3 da tarde. Um caminhão do Corpo de Bombeiros já aguardava na pista. O primeiro a subir no caminhão com a taça foi o capitão Romário, autor do gol da vitória. Depois Euler, Viola, todo o time da virada. A torcida, querendo expressar de todas as formas o orgulho e o agradecimento ao time, seguiu o caminhão em carreata. A recepção foi novamente calorosa na chegada. E mais quente ainda quando os jogadores pisaram no gramado. 10 minutos
cenários de queima de fogos. Era para deitar e rolar mesmo. Mas o Bandeira, corretamente, que ele estava mais próximo da jogada, marcou. Olha o toque, condição legal, Romário. Olha o gol do Vasco, Romário driblou o goleiro, Romário. Gol! É do Vasco! Finalista da Copa João Avelange. 3 para o Vasco, 1 para o Cruzeiro. Um gol que cala o Mineirão, Júnior. É, tava para acontecer já uns 10 minutos, né, Luiz? Porque não tava conseguindo o Cruzeiro atacar e o Vasco tinha sempre contra-ataques. É sempre mais perigosos ainda. Puxa mais atrás para Jorginho, vai inverter. Daí para Paulo Miranda, faz o domínio, bota na frente, tenta o toque para Clebson pro meio. O Vasco vem chegando, a chance para Romário, bateu! Gol! É do Vasco! Romário, número 11, o baixinho não perdoa! Aos 27 minutos do primeiro tempo, a jogada pelo meio, Paulo Miranda com Clebson, sobrou para Romário, o baixinho não perdoa, bateu cruzado, partiu para o gol, ele ergue os braços para comemorar, Romário faz o 19º gol dele no campeonato, tudo igual, um São Caetano, um Vasco. Faz o toque para Clebson, outra vez Paulo Miranda. Paulista, enfiada de bola para Romário, bracinho abriu, aí ele é perigoso, botou na frente e saiu. O Márcio quer jogar, agora ele vai pedir a bola. Vai pedir a bola, Márcio Rezende de Freitas. Bola com o Elton. Pede a bola, o Márcio Rezende de Freitas. Acabou! Em campo, como devem ser as grandes decisões. O Vasco é campeão brasileiro de 2000. Em 18 de janeiro de 2001, o Vasco conquista o título brasileiro de 2000. A Copa João Avelange, Romário, grande estrela, grande jogador do Vasco. Carregado nos ombros, manda beijos pra galera. O clube de regatas Vasco da Gama, de tantas glórias e tantas tradições, é mais uma vez campeão brasileiro. Conquista o 4º título brasileiro Vasco da Gama. A imensa torcida do Vasco faz a festa no Maracanã. Aí, portanto, em campo, vamos lá. O Vasco, o grito de guerra do time do Vasco, agora sim, ali a Copa João Avelange, para delírio do torcedor do Vasco, aqui no Maracanã. Já os jogadores vão partir para a volta olímpica. Aí a torcida do Vasco aplaudindo, agitando a arquibancada, e os jogadores do Vasco vão partindo para a volta olímpica. Aí vão eles, junto ao torcedor. O torcedor de tantas vitórias, o torcedor de tanto amor pela Cruz de Malta, pelas cores do Vasco, por toda a história de glórias do clube de regatas Vasco da Gama. Aí os jogadores do Vasco, a volta olímpica, o grito da galera, e lá vai o Vasco fazendo a festa. Junto ao torcedor do Vasco, os gritos de tetracampeão. É o grito que se escuta aqui, vindo das arquibancadas do Maracanã. Aí o torcedor do Vasco fazendo a festa. É claro, nós vamos terminar com as imagens da torcida do Vasco. Está aí a festa do campeão da Copa João Avelange. Parabéns, Clube de Regatas Vasco da Gama. Tetracampeão brasileiro de futebol. Tem muito futebol pela frente no ano 2001. Esse título, com justiça, fica pro Vasco.
a chance do Vasco! Gol! A chance do Vasco! Gol! É do Vasco! Romário! Vasco tem o passe perfeito de Euler para Romário. O baixinho diminui 3-1. Vasco tem o passe perfeito de Euler para Romário. O baixinho diminui 3-1. Pênalti em Romário para Romário cobrar. 4-3. Romário cobrar. 4-3. Ha combinado. Abre hacia la izquierda Jorginho Paulista. Aparece Romário y hace el tercero. Bueno, pues otro tanto más para el Vasco da Gama. 3-0 en el marcador, minuto 23 de juego. Y de un plumazo, en apenas 5 minutos de partido, acaba de cerrarlo ya el cuadro brasileño. Esto va para goleada. 3 goles en 5 minutos. Ahora sí, marcó un goleador como es Romário. Su primer gol en toda la historia de la Copa Libertadores. Recordemos que no la había jugado nunca. Es una de las pocas cositas que le quedan por ganar en el mundo a Romário. Y desde luego el Vasco cerrando prácticamente el partido con este 3-0. Es tremenda la facilidad defensiva que está ofreciendo la América de Cali. La fragilidad defensiva, mejor dicho. Pero un Vasco con una contundencia inaudita arriba. Prácticamente cada llegada ha sido un gol en los últimos 4 minutos. Ratificada con este tercer tanto marcado por su capitán, por Romário. Bueno, pues 3-0 en el marcador, como les comentábamos, en apenas 5 minutos de juego. Como si tu... Torcedor vascaíno já mostra que está presente aqui no estádio do Maracanã e já se entusiasma com a chegada do Wilder na direita. O cruzamento, Romário! Do Vasco no Maracanã, no primeiro minuto de jogo, vai para cima o Vasco, faz a festa da torcida, tira o zero do placar e coloca lá, com o baixinho, Romário. Vasco 1, Botafogo 0 no Maracanã. Uma jogada muito parecida com o terceiro gol do Vasco na partida com o Bangu na quinta-feira, só que você revê aí o passe do Juninho, o Euler entrando pela direita do ataque do Vasco, cruzando, só que naquela ocasião o Viola fez o gol e agora o Romário aí. O Friburgo, Cabo Frense pelo placar de 3-1. Juninho, passe para o Romário, só tem o Bruno pela frente, trouxe para o pé esquerdo, o tiro. Romário! É o quinto gol do Vasco e o segundo dele no Clássico do Maracanã. O baixinho é o baixinho. Só tinha um pela frente. Trouxe do pé direito para o pé esquerdo. Aí aquele tradicional tapinha de gato entre as pernas do Alex. 5 para o Vasco, 0 para o Botafogo. Esse drible é mortal. Esse drible não tem como... eu acho que é uma atitude equivocada. Enquanto você revê aí o gol do Romário... O quinto, mas o técnico não pode abandonar o navio. Parece que é bom serviço para Romário e Romário le pega! Gol! De Romário! Maravilhoso, Romário apareceu! Ele se pode ir porque esta tarde cumpriu! Que grande serviço de Pedrinho à espalda da defesa! E Romário, com a qualidade que tem, define! Impresionante a los 24 minutos. Romário nos acaba de regalar un gran gol. Ahí lo tiene Rafael Puente, disfrútalo y lo platicas así. La verdad, la primera que tiene y que resuelve de esta manera. Primero, la capacidad que tiene en el movimiento corto, explosivo de desmarque, ganándole la espalda a Siquifredo. Aprovechando el servicio de Pedrinho, que con la ventaja, porque él únicamente llega a la pelota, ni siquiera busca acomodarse, como viene de primera, aquí vemos en esta repetición, se aprecia, y qué capacidad para poner la pelota donde hay que ponerla, ¿no? Lejos del alcance de Islas. Y bueno, su primera participación, de hecho, en el partido. Y ya...
al terminar el encuentro, señoras, uy, qué patada. Me parece que aquí Mercado se tendría que haber ido porque además está amonestado, ¿eh? Pero aparte mal, ¿no? Digo, no, no es por proteger a Romario, pero digo, la verdad es que Romario es un jugador muy limpio. No había absolutamente ningún riesgo de jugada de peligro, vean la repetición. Y digo, lo único que hace es utilizar el brazo derecho y la patada de él es una agresión. O sea, tenía que haber sido amarilla, era la segunda y haberse ido. Así es. Aquí por esto se tenía... No, que se puede dar Romario, lo recordaba Rafael Puente en el partido aquel en el Jalisco, ¿no? Aparentemente está como de día de fiesta, de descanso, y aparece en el momento oportuno. Nos decía Alberto Bernat que esto pues no es una casualidad cuando vemos una vez más la jugada, ¿no? No es una casualidad, puesto que Romario sigue vigente, ¿no? En cuanto al goleo. Y estos lujos no solamente no son los partidos. Listo para presentarnos lo más importante del deporte nacional e internacional, el ancho mundo del deporte, por supuesto, la preparación y todo lo que acontece de cara al torneo del invierno 2001. Para el equipo de Vasco, Romario se acerca. Para o Vasco, Romario, voltou o lance para o Juninho, vai para o Clebson na entrada da área. Força a tabela, o Vasco vem pelo meio fica mais difícil. Romário de costas. A bola chega no Romário, gol! É do Vasco! Romário! 11 minutos no segundo tempo, no bate-rebate o Jorginho conseguiu o toque, Romário de primeira! Paulo Miranda, otra vez Romario. Paulo Miranda con el esférico, Galán que está marcando, la pelota en el borde del área, llega con peligro el Vasco, no pasó nada, el servicio atrás, vamos a ver, inminente el peligro, Romario, el disparo, gol, gol de Vasco da Gama, Romario. Deportivo Táchira 0. Justo te estaba por decir, Gonzalo, que me parecía bien cómo se defendía Táchira, cómo tapaba todos los sectores, pero que era muy peligroso. Donde pudiera hacer alguna jugada individual algún jugador del Vasco, iba a haber peligro, sorpresa. Si fue así, ganó por el sector izquierdo, si no me equivoco, fue Euler. Así es, ganó Euler, la pelea, la lucha, la hace muy bien, el pase atrás. Y la pelota que le queda a Romario, está solo, sin marca, el número 11 del Vasco, para poner el 1-0 en 28 minutos de este primer tiempo, y segundo gol de Romario en Copa Libertadores, y para esto jugó Romario, para convertir goles, para tratar de ser el goleador de la Copa Libertadores. Sale jugando otra vez Vasco desde el fondo, vamos a ver si el Táchira mantiene la moral en alto. El servicio de Daniel, pasa en profundidad buscando la descolgada de Duno. A oportunidade aparece. Romário bate falta e marca. Vasco 1 a 0. É normal, a bola está fechada. É o 16º gol de Romário, vice-artilheiro do campeonato. Toma, que se vê bem, que lo toca Alvarado, al número 22, ADD. Estira a mano, pero não sei se le alcanzó a tocar o empujar. El cobro de Romário, que quiere ser goleador de ese torneo de Copa Libertadores de América. Romario, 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 que viene el disparo. ¡Gol! ¡Gol! De Vasco da Gama de penal. Romario consigue el 2-0. Vasco 2, Táchira 0. Ahí tenemos el penal. Romario, palo derecho de Angelucci, que se juega hacia su izquierda. 2-0 en 7 minutos del segundo tiempo. Tercer gol de Romario en Copa Libertadores. Una lástima, Gonzalo. Autoriza o árbitro, vai Romario. Romario guardou. Perfeição no ângulo do gol de Edervan. Vasco 1, Guarani 0. O segundo gol do time carioca é marcado por Romário, cobrando pênalti. Euler toca para Romário, que não perdoa. Vasco 3 a 0.
Aos 25 minutos, a bola sobra na área nos pés dele. Romário pega de primeira e faz mais um, 4 a 0. Ainda no primeiro tempo, Romário é derrubado na área. Outro pênalti contra o Guarani. Romário bate e faz o quarto gol dele na partida. Segundo tempo. Romarinho, o filho do craque, tira do campo. Ele vê o pai fazer o terceiro do Vasco, o gol número 1000 do campeonato. Quer mais? Quero. Se Romarinho pede, Romário atende. E dá beijo e abraço no filho. Um toque de calcanhar. Romário dá o quinto gol para Léo Lima. Quer mais um gol? Quero. Pedido de filho, sabe como é, né? Romário é artilheiro isolado do campeonato com 21 gols. E tome beijo. Aí o Pedrinho vai passar o olho para a direita. Romário ficou parado, portanto não está valendo. Euler recebe, bota na frente. Goleiro saiu. Euler no Romário. Olha o Romário aí recebendo, vai pra cima do Júnior. Olha o Romário, botou na frente. Romário, pode pintar mais um. Tocou por cobertura. Intimidade com a bola, sabia? Lá vai ele outra vez. Deu o Euler na área. E o Romário. Mais atrás no Paulo Miranda. Romário começa a dar as cartas. A primeira bola que entra na rede do Palmeiras não vale. O baixinho está impedido. Assi dá um passe errado e no contra-ataque Romário empata. Bola para o Romário, a chance do empate. Romário! Gol!
O Vasco passa à frente. Juninho entra pela esquerda e toca para Eli Tadeu fazer 2-1. A situação do Palmeiras piora quando o Marcos é expulso. E aí, falta do Marcos, a bola sobrou com Eli Tadeu. Vai ser expulso, Marcos. O último homem tinha que expulsar, o juiz está certo. Tadei vai para o gol e consegue defender o chute de Romário na cobrança de falta. Magrão derruba Eli Tadeu dentro da área. Romário cobra e não dá chances a Tadei. Muito para Romário começar a levar vantagem em cima da jovem zaga rubro-negra. 2-0 Vasco, gol de número 800 na carreira e nenhuma provocação à torcida. Logo ficou claro que o dia era mesmo do baixinho. Anderson Luiz, assustadíssimo, conseguiu salvar essa. Júlio César evitou outra. E os dois juntos entraram na dança de corpo de Euler. Sobrou para Romário e para a torcida. O artilheiro quer ouvir. Quer mais? Mais um, agora de cabeça. Vasco 4, Flamengo 0. Com passes. O novo capítulo do duelo começa a ser escrito no pênalti de Maicon em Gilberto. Romário bate e comemora. Edmundo se aquece e entra em campo para tentar mudar a partida. Nada muda. Os que aplaudem Romário não se arrependem. Ele não aparece muito. Toca pouco na bola. E, para variar, decide. Uma vez. Outra vez. Beijos para quem o apoia. E um recado para quem vaia. O show ia recomeçar, e recomeçou a partir de hoje. O show de... E para não passar em branco, o baixinho deixou sua marca cobrando o pênalti. E taca cobrando o pênalti. E... Primeiro minuto de jogo, Leonardo faz boa jogada, lança Romário livre. No primeiro minuto de jogo, Leonardo faz boa jogada, lança Romário livre para marcar. Alex faz pênalti a Dito. Alex faz pênalti a Dito. Romário cobra. Vasco classificado 4, CSA. O Vasco vai outra vez pela direita com Ronaldo. A defesa não corta e olha quem aparece. Romário, 3-2 Vasco. Um dos donos da festa apareceu. Romário aproveitou falha de Júnior e fez Vasco 2-0. Romário aproveitou falha de Júnior e fez Vasco 2-0. Atenção da zaga do Botafogo com o Romário. O baixinho completa para as redes o cruzamento de Euler. 11º gol dele no campeonato e 1-1 no placar do primeiro tempo. Do jogo, dessa vez o trio de ataque funcionou. Felipe lançou Euler, que mostrou velocidade antes de cruzar. O goleiro Fábio Costa falhou na jogada. Romário, bem colocado, aproveitou para deixar tudo igual. Vasco 1, Santos também 1. Felipe recebe, lança, Romário vai para a direita, chuta, 1-0 Vasco. Reveja aí o chute certeiro do Romário. Vasco 1, Americano 0, placar do primeiro tempo, Luiz Roberto. São Januário aí na tela da Globo. Romário de primeira. São Januário aí na tela da Globo. Romário de primeira no cantinho. 7º gol. André toca a mão na bola e na área é pênalti. O baixinho cobra e faz Vasco. O baixinho cobra e faz Vasco 1-0. O torcedor, pois Juliano faz pênalti em Leonardo. Romário bate e empata.
Final Vasco 2, Palmeiras 2. Sejamos justos, o grande parceiro de Romário esta tarde foi o lateral direito Leonardo. Um passe preciso. Romário dribla Bosco e faz o terceiro. Esse placar ainda vai piscar de novo. Pela quarta vez, o passe para o gol é de Leonardo. Romário marca para se igualar a Dodô na artilharia do Rio São Paulo com 9 gols. E quando Romário marca, o assunto é o de sempre. É o Vasco quem tem o domínio de bola. Bola de Leonardo, trabalhou no meio de campo para Alex Oliveira, vai para cima dele Marcelo Paulista, ele abriu pro Edinho do lado esquerdo, bateu de primeira, vai sobrar pro outro lado, é o Lima para roubar dentro da área, vai marcar. Gol do Vasco. Eduardo sai do gol, bola dividida. O juiz dá pênalti. Pênalti em Euler. Autoriza o juiz. Partiu Romário, bateu o pênalti. Gol! É do Vasco da Gama! É dele! Romário! Parece o espaço que Romário precisava. O Bangu pouco ataca. Em ritmo de treino, o Vasco vai fazendo a parte dele. Leonardo marca o segundo. Léo Lima, com um belo chute da entrada da área, o terceiro. Os outros jogos vão se definindo, enquanto Fabiano diminui para o Bangu. Mas o Vasco segue atropelando. O goleiro Eduardo falha e Felipe é premiado com o quarto gol. O Flamengo não ajudou, mas as derrotas de São Caetano e São Paulo deixam o Vasco em quarto lugar. E Romário faz o quinto gol para comemorar. A gente... Marisa Hort, e para levantar a galera tem o swing de Ivete Sangalo. Domingão do Faustão, daqui a pouco, depois do futebol. Vem o Romário. Esse é Euler, vai para cima do Reginaldo. Romário, gol! Esquerdo, arrumou pro Romário, Euler segue pedindo, Romário botou na frente, Euler para cima do Belete, vai para a linha de fundo, cruzamento, Leonardo tem a chance do chute, bateu cruzado, chegou o desvio de Romário, gol! Vasco! Romário número 11!
segurando, puxando. O Leonardo faz o passe perfeito. Aí Romário dentro da área incomparável, manda pro fundo da rede empatando. 2 São Paulo, 2 Vasco, que segundo tempo eletrizante. Olha, o Scolari não veio ver o Romário. Ele acabou de dizer, ele tem a impressão que ele não está vendo outra coisa não. Tem bons jogadores, o Cacau é um excelente jogador, o França também. Esse Léo Lima, embora não seja um jogador de seleção, é um bom jogador, uma boa promessa, mas o Romário é realmente o nome do jogo. E que poder do Vasco, né? O Romário passou a comandar o time definitivamente. Porque... 3 minutos do segundo tempo. Igor desarma o Felipe. O lance não iria muito longe, porque o passe para o meio. Basta o Antônio Carlos chegar decidido. Assim não. Assim, Romário. Basta o Antônio Carlos chegar decidido. Assim não. Assim, Romário. 2 a 0. E o baixinho pode pedir silêncio à sua ex-torcida. X cruza. É fácil adivinhar que o baixinho vai dominar e... É o gol de número 217 em campeonatos cariocas. A torcida ainda comemora quando é informada. E para quem pensava que este seria o último jogo de Romário em campeonatos estaduais, aquela resposta já bem conhecida. Mais uma vez, Papai Céu olhou pra gente aí, e principalmente pra mim, né? Como eu sempre falo, que eu sou o cara. Fica caído o Wagner Diniz. Abedi, Romário, condição legal, entrou livre, chutou, é gol. Gol do Vasco! Romário faz a festa da torcida vascaína em todo o Brasil. Maciel também está lá. É o Maciel que bate, Lauro largou! Gol do Vasco! O Romário estava lá. Olha o Alex Dias, botou na frente, saída do goleiro, pênalti! Autorizado o Romário, vai ele, pé direito, bateu no canto! Gol! Certo, no meio do caminho, toque! Gol do Vasco Romário! Na cobrança de escanteio, a bola passou por toda a área. Romário num toque sutil com o Sérgio, ficou no meio do caminho. Romário num capricho pro Vasco, marcou o primeiro aos 19. Olha o Júnior, olha, tem experimentado ali. Preferiu com a Bedi. Lançamento pro Romário, pode marcar Romário! Gol do Vasco! Romário! Entrando na área. Foi para fazer o giro. Aí o Alex prendeu, ganhou, cruzou Romário de cabeça, é gol! Gol do Vasco! Romário empatado o jogo, 1 para o Vasco, 1 para o Corinthians. Alex toca na frente pro Romário, ficou cara a cara, Romário bateu! Gol!
Vasco! Romário! Num passe sensacional do Alex Dias. Para você curtir de novo. Romário ficou cara a cara, ficou do jeito que gosta. Olha, o Vasco chegou. Autoriza o Simon. Romário correu, é gol. Gol do Vasco! Romário empata o jogo. Olha o Alex, a bola é pro Moraes. Moraes bateu, é gol! Para a chegada do Moraes, o chute e o Romário se esticando todo para jogar a bola para o fundo do gol. É o segundo do Vasco, 2 para o Vasco, Romário, 1 para a equipe do Atlético. Olha a bola para o Alex Dias, vem o Vasco. Bola dentro da área, segurou, girou, Igor bateu em cima da defesa. É o Vasco de novo, Claudemir, achou o Moraes, a descida é bola, passa o Romário. Moraes já pintando, Wagner Diniz também pro Romário. Wagner Diniz caiu! É pênalti para a equipe do Vasco. E o Fabiano ainda recebeu o cartão amarelo. Veja de novo, ó. O Wagner recebeu o passe do Romário. Aí o Vasco não foi, não. Ele tem toda a razão, ele vai na bola. Ele segura a bola. O Alex Dias se joga. Autorizou, partiu, Romário, bateu, é gol! Gol do Vasco! Romário! Ediniz levou na linha de fundo, fez o cruzamento, Romário de cabeça, gol! Romário, o baixinho, o artilheiro. 1 para o Vasco, 0 para o Cruzeiro. Vasco pela direita, Alex Dias cruzou, olha o Romário. Opa, pênalti! Pênalti no Romário. Leandro veio acompanhando. Para você, Dias de novo lance. Pênalti claro. Claríssimo, muito bem na parada. Vai para a cobrança o Romário. Expectativa aqui em São Januário. Na bola o Romário. Romário. É gol. Gol! Romário 2 para o Vasco. 1 para o Cruzeiro. Diego. A bola até Romário, ele vai tentar procurar um espaço, é pênalti. Está marcado o pênalti em favor do Vasco ali em cima do Romário. Vai partir para a bola o Romário. Já definiu posição, correu, bateu. Gol do Vasco, Romário cobrando pênalti. Romário dominou, chutou, é gol. Gol do Vasco! Romário baixinho! 2 para o Vasco, 0 para o Flamengo! Vou tirar
É outro bom lateral do campeonato brasileiro. E bateu pela direita, caiu a pênalti. Pênalti a favor do Vasco na arrancada do Wagner Diniz. Viva a torcida vascaína em São Januário e em todo o Brasil. Romário na cobrança. Kleber está ali para defender. Romário chutou. Gol! Encarou a marcação, o toque é pro Romário. Aí do Romário, fez o toque rasteirinho pro Marco Brito, devolveu pro Romário, é gol! Gol do Vasco! Romário! Vasco 3, Paysandu 0. Ainda o Diego segurando pelo lado esquerdo. Bola vai chegando no Rubens, Fernandinho, o toque é pro Romário, pintou, é gol! Gol do Vasco! Romário de novo, 4 para o Vasco, 0 para o Paysandu. Romário lá dentro da área, o toque na frente é para o Abedi, boa finta, ele caiu, é pênalti. Pode chegar a 21 gols o Brasileirão, olha o baixinho, chutou, é gol. Gol de número 21 de Romário no Campeonato Brasileiro. O Romário vem aqui atrás, o Marco Brito dominou, invadiu a área, caiu, é pênalti. Romário, é gol! Gol! Romário, nesse momento, é artilheiro do Campeonato Brasileiro. É para a terceira tentativa o Vasco. Agora partiu o Romário, bateu direto pro gol! Pela barreira, vai pro canto esquerdo, bola pro fundo do gol. Romário, camisa 11, ele marca o 16º gol dele no campeonato. O Vasco empata o jogo aos 7 minutos, tudo igual, 1 para o Santos. Mesmo, por Claudemir é inspiradíssimo. Sosa, assim. Aí é o gol do Romário. Aí é o gol do Romário. Toque de Romário. Inspiradíssimo. Assim. Aí é o gol do Romário. Aí é o gol do Romário. Toque de Romário. 7 minutos. Diego cruza para Romário dividir e marcar. Mais 4 minutinhos e Éder aumenta. Logo, logo, mais um cruzamento. Romário ajeita e Moraes faz um belo gol. Jogo resolvido. Técnico aliviado. Antes dos 30 minutos. Aparecendo as oportunidades, a gente tem que ir fazendo. Claudemir, por pouco, não fez. Mas ele, Romário, faz. Uma ajudinha do Flaviano, claro. Hernani também quer ajudar. E rola limpinha para quem? Romário, fazer o terceiro dele no jogo.
Agora, pelas nossas contas, ele já tem 930 gols. Pelas contas dele, 958. E pelas do clube, 963. Com esses três, está em quanto agora, Romário? Não sei, nem sei. O que a gente sabe... Romário contra Lugão. Aí o Romário, ó. Expectativa antes da cobrança. Romário correu, bateu, é gol! Gol do Vasco! Romário na cobrança de pênalti. Para a alegria da torcida do Vasco aqui no estádio em todo o Brasil. Veja de novo. Romário partiu com tranquilidade. Goleiro para um lado, bola do outro. Um para o Vasco, 0 para o Nova Iguaçu. A final do Jogando no Maracanã. Estádio lotado, Flamengo e Vasco. E já chega o Ricardinho a toda velocidade. Passou pelo Diego. Romário ajeitou, bateu pro gol. Romário, 18 segundos de jogo no segundo tempo, Romário empata o clássico no Maracanã. Romário número 11, tudo igual, um para o Vasco, um para o Flamengo, matou bonito no peito, encheu o pé. 1-1, Alex Escobar. Olha, o Ricardinho fez um jogadaço aqui pelo lado esquerdo, né? Passou por dois adversários com muita velocidade, com habilidade, e deu um chutão para dentro da área para ver o que acontecia. E a bola achou o Romário em boa condição, sozinho. Teve Romário num gol ala, Romário empata. Marcelinho poderia ter desempatado. Em vez disso, viu o Thiago Xavier ser expulso. E Asprila tocando com a mão o chute de Romário. Pênalti que o baixinho converte e vira o placar. A reação não demora. Wagner Diniz faz mais um pênalti em Bill. Lúcio Flávio empata. Um minuto depois, Roberto sai jogando errado. Lúcio Flávio nem agradece e já vai cruzando para o Reinaldo desempatar. Alex Dias acha Romário. E ele faz 3-3, terceiro dele no jogo. Não perca o fôlego. O Vasco foi ao ataque e acabou conseguindo um empate. Romário cobrou o pênalti, o goleiro defendeu, mas no rebote... o baixinho marcou mais um rumo ao... Decidindo ser reconhecido pela FIFA. Olha o Leandro Amaral pela direita. Renato pedindo cruzamento, olha o Romário! Faltam 12, 988 gols marcados, Romário número 11, e é sempre bom poder curtir um pouco mais do talento deste monstro sagrado do futebol brasileiro e mundial. Leandro Amaral caprichou e botou na cabeça do baixinho. Olha o Diego, Romário pediu, Diego levou, tocou no Romário, girou, arrumou no Leandro Amaral, devolveu, Romário, gol do Vasco! Agora faltam 11 para o milésimo! Recebeu, tocou no Leandro Amaral. Aí o jogo é pra ele. O passe bem preciso, mesmo marcado por dois. Com a velha categoria. Uma perspicácia que o transformou num dos maiores artilheiros de todos os tempos do futebol. Olha o Madison recebendo na ponta direita. Quem sabe não vê mais um por aí. Cruzamento, olha o Romário. Gol! Romário! Faltam 110! Faltam 10 agora, Romário!
Faltam 10 pro milésimo. Jogada do Madison pela direita. O cruzamento na medida, no contrapé do goleiro, a cabeçada de Romário certeira. E o Vasco chega ao sexto em São Januário. E o Romário, que entrou agora há pouco, já fez 3. E aquela história do 11 nas costas e 11 na manga também. Zero. Mas não podia faltar o gol dele. Romário recebe livre e faz o quarto do Vasco. O quinto gol é de Filipe. Passa o pé esquerdo sobre a bola e trabalhou na ponta direita. Aí vem cruzamento para o Romário. Subiu de cabeça. Gol! Vasco! Agora são 993, Romário! Faltam 7 para o milésimo! Romário, rei da pequena área! O gênio da pequena área! Subiu e de cabeça, mesmo sendo baixinho! O toque no cantinho inapelável para o Everton, virando o jogo. Braços abertos, agradecimento à torcida. Gol de Romário, gol da virada do Vasco em São Januário. Da vitória sobre o Madureira. Leandro Amaral tocando no Moraes. Moraes levou a marcação. Olha o Moraes para o Romário para fazer mais um. Gol do Vasco! E gol do Vasco tem nome e sobrenome! Gênio da área! Romário! Mais um de Romário! Mais um do Vasco! Romário de Souza Farias! 994 gols na carreira! Faltam 6, Romário, para o milésimo! Leandro Amaral, pro Romário, tirou do goleiro, caiu, pênalti! Caiu, Romário, pênalti! Autorizado, vai Romário, pé direito, gol do Vasco! É o terceiro dele no jogo! Agora são 995 gols marcados ao longo de toda a carreira. Romário, número 11. Faltam 5 para o milésimo. De novo 3 gols no mesmo jogo. De novo em São Januário, diante da torcida vascaína. Aos 18, Leandro Amaral levantou pela direita e Romário, de cabeça, igualou a partida. Agora, pela contagem do baixinho, faltam 4 gols para o milésimo dele na carreira. Faltam? Faltavam. Aos 24, Romário foi derrubado dentro da área, fora do lance. E o Peixe cobrou com categoria e diminuiu para 3 a contagem para os 1000 gols. 3-2 Vasco. 3 para os 1000? Não. 2. Porque Leandro Amaral soltou uma bomba. Erivelton espalmou no pé dele. O matador, Romário, 4-2. Leandro Eugênio. Romário nem esperou. Pegou a bola, ajeitou, chutou. 1-0 Vasco. Quantos faltam? 9. Antes do intervalo, outro pênalti. Cássio derrubou Marquinhos. Guara cobrou e o goleiro pegou. Mesmo com a classificação praticamente garantida, ninguém gostou do primeiro tempo. Futebol, a gente tem que esquecer as coisas, principalmente que passaram negativa, para a gente pensar para frente. E não é que funcionou, virou o campo e tudo ficou muito fácil. Wagner Diniz marcou o segundo. No cruzamento do argentino Conca, Leandro Amaral aumentou, 3-0. Outra falta bem parecida e Romário testou firme, mas o assistente Márcio Santiago deu impedimento. Ficou chateado de anular um gol dele? Não, esse é meu trabalho, normal. Mas parabéns ele por mais um gol. Isso, por 2 gols, parabéns. Exatamente, 2 gols. Na tabela com o André Dias, o camisa 11 mostrou porque dentro da área ainda merece respeito. Faltam 8. É um fato importante não só para ele, mas como acho que para todos
nós aqui brasileiros ter mais um atleta com mil gols, fato que eu acho. Romário, o segundo. A tabela, que acabou no belo gol de Aboube para o Raja, foi só um susto. O Divan logo fez o terceiro. E no pênalti sofrido por Viola, Romário marcou o segundo dele. Vasco 4-1, para acabar de ver. Renato avançou pela direita, cruzou e lá estava ele. De primeira, pela 99ª vez, uma bola chutada por Romário de Souza Faria parou no fundo das redes. Eram 34 minutos do segundo tempo e Romário 999 foi lá rapidinho buscar a bola, querendo ele, o gol mil. Só faltava um. E por mais que todo mundo soubesse que todas as atenções estavam com Romário, Romário conseguiu ficar sozinho. E por um momento... O Abedi, né? Vai embora com a bola dominada, tenta o drible para o meio, Thiago Marcel já passou por ele, pedindo, boa bola, vem cruzamento, pênalti! É pênalti que favorece o Vasco! É agora a chance do milésimo gol nos pés do baixinho Romário! Um minuto do segundo tempo! Poderemos ter um gol histórico, um jogo histórico nesse momento aqui em São Januário. André Dias vai lá, cumprimenta o Romário, passa a mão na cabeça dele. Esse é o momento do Romário. Todos os fotógrafos saindo correndo, todo mundo sai correndo para o outro lado. Para ver esse momento do possível gol, milésimo gol do Romário. E foi pênalti, né? Durval estica o braço. E a bola não bate na mão, não. Ele leva o braço à bola. Pênalti bem marcado pelo Bozano. Estava longe do lance, mas acertou. E olha que responsabilidade o Romário justamente falava. Olha, de preferência um gol de pênalti, né? Porque muita gente pode não ver. De repente sai um pouquinho da televisão, não vê. Agora não. O Brasil inteiro está ligado para acompanhar o gol do Romário. O Brasil inteiro vendo essa chance do milésimo gol no pé direito do Romário. Claro, a responsabilidade é muito grande. 2 minutos, segundo tempo. O Brasil inteiro acompanhando. Vai sair o milésimo, vai sair o milésimo! É o milésimo gol do Romário! Mil gols, Romário! Mil gols, Romário! Ele abraça, veja a bola, é abraçado por todos os companheiros. 14 minutos e meio do primeiro tempo. Vai autorizar o Wilson Luiz Senene a cobrança do pênalti. Placar de 0 a 0. A concentração do Galápagos no meio do gol. Partiu o Romário para a bola. Gol do Vasco! Romário, camisa número 11. Marco milésimo, primeiro gol dele na carreira. O primeiro do Vasco contra o Grêmio. 1 para o Vasco, 0 para o Grêmio. É o Vasco largando na frente. 15 minutos do primeiro tempo. André Lofredo. Muita tranquilidade. Tá chegando o time do Vasco, ó. Aqui pela esquerda, bom toque pro Romário. Girou o Romário para bater pro gol. Gol do Vasco. Romário, camisa número 11. E correu para dar um abraço lá no Celso Roth, na rapaziada lá no banco de reservas. Segundo gol do baixinho. 3 para o Vasco, 0 para o Grêmio. E agora dominando na área, no melhor estilo Romário ali, do rei da grande área, girando em cima do Nunes e tocando sem chances para o Galato. 3 a 0, André Lofredo. 5 minutos que o Grêmio se perdeu na marcação. Marcação era o que o Grêmio tinha de melhor. E o Vasco matou essa partida. Dificilmente o Grêmio agora vai ter recuperação no segundo tempo.